Essa é uma telemensagem para Caio Júnior. Caio Júnior, por favor, venha comparecer. Olha aqui fora para você receber essa telemensagem. Olha, de alguém muito especial que mandou para você. Olha, e diz que você está guardado no seu coração. Essa é uma mensagem de amor nos bons momentos que vocês estiveram juntos. Quem está mandando essa mensagem para você, Caio, é o Paulão. O Paulão que está mandando para você as recordações que ele tem de vocês dois. Sai aqui na porta, Caio Júnior, para receber essa telemensagem. Should